A tia também não poderia deixar de fazer essa homenagem para ti, te desejar um feliz aniversário, tudo de bom, que você seja muito feliz, como já está sendo, eu acredito e imagino que você está sendo muito feliz. Agora, com 18 anos, eu sei que o peso da responsabilidade vai aumentar um pouquinho, mas você vai tirar de letra, porque já está vivendo aí longe de tudo e de todos, né? Mas nós estamos aqui. É, a hora que tu precisar e querer contar com a gente, nós estamos aqui de braços abertos para te receber, para te auxiliar, para te aconselhar. Eu sei que você está, se sentindo às vezes sozinha, mas a gente pensa muito em você, você não sai da nossa cabeça. Eu quero te dizer que você foi um grande presente na minha vida, como sobrinha e principalmente como afilhada. Eu agradeço muito teus pais por isso, por me dar você como afilhada. E eu espero que você nunca esqueça da gente e se dê muito bem na vida. Você é um grande orgulho da nossa vida. E eu te amo muito e desejo tudo de bom, meu amor. Um grande abraço. Oi, Júlia, parabéns, 18 anos. A tia está muito feliz de tudo isso que você está vivendo. É só o começo de uma carreira muito promissora, de muito sucesso na tua vida, porque você merece. Você é uma menina inteligente, simpática, humilde. A tia te admira demais. Você está aí sozinha, né, vencendo todas as barreiras para correr atrás dos teus sonhos, dos teus objetivos. A tia é muito orgulhosa de você, tá bom? E a tia só te deseja coisas boas nessa vida. Com certeza, só vai acontecer coisas boas para ti, porque você merece, tá? Se cuida, tudo de bom para Júlia, você. parabéns, querida! Tudo de bom! Beijão da vó Carmen! Oi, Júlia, eu tô aqui no Forte, esperando você pra gente curtir dias incríveis, mas eu quero te desejar feliz aniversário, quero dizer que eu sou eternamente grata a Deus pela sua amizade, a gente se completa, dizer que a gente é a melhor amiga é pouco perto do que a gente é, nós somos mais que irmãs, a sua coragem me inspira, você tem muita força para lutar pelo que você quer e eu só te desejo ainda mais sucesso, realizações de sonhos, luz e bom. Oi, Júlia! Oi, Júlia! Parabéns, Nós Júlia! estamos aqui no Forte! Aqui é o seu lugar, vem pra cá! Chega dezembro! Parabéns pelo seu aniversário, valeu! Eu queria te desejar parabéns, muitas felicidades, e que você continue sendo essa pessoa maravilhosa e humilde que você é e sempre foi, e se Deus quiser, continuar sendo. Eu tenho muito orgulho de você e eu te amo demais, viu? Parabéns, minha filha, 18 aninhos, parece que foi ontem. Te desejo muitas felicidades e muito sucesso, tá, minha filha? Que seja muito feliz na tua vida. O primeiro passo tu já deu, tá bom? Parabéns, Júlia, minha filha. Que Deus te dê tudo de bom, de melhor. Volta logo que nós estamos morrendo de saudade. O Bubi também está te desejando feliz aniversário. Olha como ele está calminho, porque ele sabe que eu estava falando contigo. Filha, tudo de bom, de melhor na tua vida. Muitas felicidades. Que Deus te proteja, que tu te ilumine sempre o teu caminho, tá? Nós estamos aqui te esperando, morrendo de saudade. Parabéns e tudo de bom, filha. Beijos.